Olá, seguidores do Conexão Sanders. Razão de Aspecto, Cinemação, Jatro.com.br e wanna be Nerd. Vamos falar agora uh, do segundo filme do quarto dia do, uh, do Festival de Sanders, que se chama Yalda A Night for Forgiveness. Yalda, Uma Noite para. E é, Alda, inclusive, é um feriado no Irã, né, que eu acho que é o solstício de, de inverno, né, que tem as comemorações. Mas o que, é que trata o filme? O filme trata sobre. É, ele é baseado numa situação real, não, não necessariamente a história real, né, mas a premissa toda do filme é real na cultura iraniana, né, que é Marian. Marian, na verdade, ela é uma jovem é, iraniana que matou o marido acidentalmente e foi condenada à morte. Só que lá no Irã, o parente, né, o filho, né, ou o cônjuge, se estiver vivo, podem perdoar o assassino, perdoá-lo da pena de morte. Né? Não que ele não vá cumprir uma pena, né? Mas ele pode ser perdoado da pena de morte. E lá no Irã existe um show de TV, né? Chamado Joy of Forgiveness. Bom, na verdade, esse é o nome do show de TV no filme, né? Não é, não é necessariamente o nome do show de TV no Irã, mas o show realmente existe. Em que você leva lá a pessoa que vai ser perdoada e leva o parente que vai perdoar, né, para então fazer o programa, um, um enfrentamento e no final ela dar ou não é, o perdão, né. Claro que falando assim parece parece estritamente um programa do Ratinho, né? Ou sei lá, Márcia Goldsmith, <laughs> alguma coisa assim, né? Mas na verdade não é. Tem, tem um pouco dessa característica, assim, meio geraldo também, quem via geraldo quando passava no SBT muito antigamente, tem um pouco dessa característica, mas não, mas não é totalmente assim, né? Tem toda uma complexidade da cultura iraniana, né? E da cultura religiosa muçulmana. E o programa é super sofisticado e, e no final dos contos o programa ele é feito para salvar a vida de uma pessoa, né? Que tá ali tentando fazer com que a outra pessoa abra mão do seu direito legal e religioso de retribuição, né? Do olho por olho, como que é, como as coisas funcionam lá. Só que o filme, ele fica todo em torno do programa, né? Então é desde a chegada da Miriam no programa lá, acompanhada pela, pela polícia, né? a filha é, é do ex-marido, né? E todas as coisas que vão acontecendo ali nos bastidores e durante o programa gerando atenção até a gente ter a decisão final, né? e assim uh, o filme é realmente bastante tenso para gente que não conhece direito a, a cultura a situação como as coisas funcionam lá ele fica bastante envolvente imagino que para um iraniano deva ser mais envolvente ainda né deve ser um filme ainda mais é, complexo e mais tocante do que do que foi para gente. Ele também cumpre uma função importante que é mostrar um outro lado, né, do Irã, né, que é tratando lá da cultura do perdão, né, e não da violência, né, e não da violação de direitos. Então isso ajuda a quebrar é, é, é um estereótipo. E o filme ele é então construído na tensão entre os personagens, no bate-boca e tal. É injusto fazer a comparação é, do diretor que eu nem vou tentar pronunciar o nome e que inclusive já teve um filme banido no Irã, né, que é, acho que é uma família de respeito, uma família respeitável e tal, lá de 2010, 2011, 2012, que já foi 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 banido no Irã. ele é, inclusive não pôde vir a sessão aqui, né, porque ele não conseguiu visto por ser iraniano, né, dada todas as circunstâncias aí das relações entre os Estados Unidos e o Irã. Mas se você já viu os filmes do Ashgar Farhad, né, se você já viu o Passado, já viu a Separação, né, ou o Apartamento, que a separação do apartamento, inclusive os dois foram vencedores do Oscar de melhor filme estrangeiro que agora se chama melhor filme internacional você entende um pouco a vibe do filme né? é, com a diferença de que é. uh, no Yalda uh, uh, existe uma dinâmica visual né, um pouco mais forte do que nos filmes do A chegar Farad que estão mais centrados é, no diálogo e, na, e no mise en scène né? e na, na movimentação é, dos personagens. Né? E esse tem uma dinâmica visual mais importante porque se passa basicamente 97, 75% do filme se passa uh, dentro do estúdio de TV, dos bastidores do estúdio de TV, e tudo que está acontecendo ali, que está acontecendo no palco, tá acontecendo fora, né, e toda aquela construção. E o filme tem umas viradas interessantes, né, umas viradas na trama. É, é, é muito interessante. O elenco, maravilhoso. Né? Muito, realmente, muito bom. E apesar de eu não ter defeitos para colocar, eu não consigo dar nota 5 para esse filme, porque esse filme ele não fica no mesmo nível, por exemplo, de. O apartamento, por exemplo, né? ele não fica no mesmo nível de é, a separação, né? então ele fica um pouquinho abaixo. Por isso, Yalda, a Night for Forgiveness, fica com 4,5 estrelas de 5.